Na invocação da bênção de São Bento sobre a água, mergulhamos nas tradições espirituais que remontam a este venerável santo. Por meio desta oração, buscamos a proteção divina e a purificação para nossos corpos e almas, confiando na intercessão de São Bento contra influências maléficas. Unimos nossos corações na fé, invocando a presença divina para santificar este elemento, guiados pela esperança de receber a graça celestial. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, iniciamos esta prece que transcende o tempo, conectando-nos à espiritualidade que São Bento legou à humanidade. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que,
que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo.
Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica.
que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo.
Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica.
Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina.
Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de São Bento, que esta água seja abençoada e protegida de toda a influência maléfica. Que, ao ser aspergida, ela purifique nossos corpos e almas, afastando todo o mal e trazendo-nos a graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino. Faça-se a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Porque teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém.